Olá, bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo desse canal chamado Uma Curadora Uma Hora, ou, caso vocês prefiram, Um Curador Uma Hora. Só para explicar um pouquinho no que consiste esse canal, ele se trata de uma série de entrevistas, de conversas, né, de com curadores e curadoras que trabalham com artes visuais e que, de alguma forma, se relacionam ao Brasil. Ou seja, grosso modo, nós temos três grandes linhas aqui: curadores que são nascidos no Brasil e que aqui trabalham, curadores que são nascidos no Brasil e que trabalham fora do país, e curadores que são nascidos fora do país que no momento trabalham no Brasil e vivem aqui já há algum tempo. Então, essa série de entrevistas, ela preza por uma diversidade de compreensões do que seria fazer curadoria em artes visuais, de lugares identitários também, de regiões do Brasil também, e também uma diversidade de faixas etárias, né, de gerações de profissionais do campo da curadoria. Dito isso, temos aqui do outro lado da câmera uma presença muito, muito ilustre. Eu queria agradecer o tempo dela, interesse e tudo mais, e queria manter uma tradição aqui nesse canal, que é pedir, por favor, para ela se apresentar para a gente um pouquinho. Tá, meu nome é Tânia Baudouin e eu atualmente sou curadora residente da Biblioteca da Escola de Artes Visuais do Parque Lage, no Rio de Janeiro. Eu moro no Brasil desde 2015, e antes disso eu morei na Holanda, em Amsterdã, onde eu trabalhei em um instituto de arte chamado If I Can't Dance, I Don't Want to Be Part of Your Revolution. Eu também gostaria de agradecer, Rafael, muito pelo convite. Eu acho o projeto dessas entrevistas incrível. Super importante mapear essas formas diferentes de curadoria no Brasil, muito rico, e para mim é uma honra ser incluído nesse mapeamento, é muito legal. Nada, que isso. Para mim, que é uma honra poder te entrevistar e também, enfim, pensar nessa sua presença aqui, na sua atuação também. Então, enfim, eu agradeço seu tempo, disponibilidade, interesse, estudo. E queria, Tânia, começar assim como comecei com todo mundo que entrevistei até agora, que é te perguntando assim, de que forma se deu essa sua relação e o seu interesse, digamos assim, com as artes de maneira ampla lá na sua infância e adolescência, né? Por que eu te pergunto isso? Porque você faz um bachelor, né? Você faz o que a gente chama no Brasil, né, de uma graduação em História da Arte pela Universidade de Amsterdã, mas queria entender como é que foi antes disso. O que que te levou a querer estudar a História da Arte, se é que você consegue localizar isso assim, dessa maneira, né, na sua vida? Sim. Eu acho que não tem um momento específico, mas acho que era um processo gradual, de me aproximar com arte. Eu nasci numa cidade pequena na Holanda, mas eu sempre fui para museus com a escola, com meus pais. Eu sempre gostei muito. Eu lembro que eu tive um livro infantil sobre Monet, o pintor francês, que eu adorei, e eu comecei a ler mais sobre ele. E aí, no colégio, a aula que eu gostei mais foi a aula de arte. E teve uma parte prática dessa aula, e uma parte mais teórica de história de arte. E eu gostei os dois, mas as minhas marcas da parte prática nunca foram muito altas. E acho que eu não considerei que eu posso ser um artista. Então eu sempre pensei mais sobre essa direção de história de arte.
Mas mesmo assim, não foi uma escolha super clara para mim. Na Holanda é muito comum que a gente termina com o colégio e entra diretamente na universidade ou na outra escola. Mas eu demorei um ano, eu fiz uma outra coisa para pensar mais sobre o que estudar. E na verdade, quando eu comecei com história de arte, eu ainda não senti certeza sobre isso. Então, acho que foi um processo. Eu lembro muito que teve uma exposição que eu visitei com meu irmão quando eu tinha talvez de 16 anos, que foi uma curadoria da Kim Gordon, que é a cantora da banda Sonic Youth. Ela fez uma exposição em um centro cultural mais alternativo. E acho que para mim foi talvez o primeiro encontro com arte contemporânea. Uma exposição muito diferente do que o que eu vi nos museus grandes. E isso me impressionou muito, que foi uma exposição como uma cama onde pôde deitar e assistir vídeos. E acho que aí eu comecei de entender um pouco mais, isso também pode ser arte, e achei super interessante, mas era todo um processo. Não, ótimo. Agora, eu queria que você contasse um pouquinho, Tânia, como é que foi esse seu processo da graduação e do mestrado que você faz depois em História da Arte na Universidade de Amsterdã. E eu te pergunto isso por quê? Porque você deve ter reparado que no Brasil, enfim, eu também estou afirmando isso depois de entrevistar tanta gente, mas que no Brasil é muito comum que os curadores e curadoras não tenham uma formação em História da Arte, né? Na verdade, assim, de todos os curadores que eu entrevistei até agora, que eu me lembro de cabeça, são dois, três, no máximo cinco curadores que se graduaram em História da Arte. A maior parte das pessoas vem de outras áreas, como jornalismo, muito jornalismo, né? Muito da comunicação social, outros vêm em menor número das ciências sociais, enfim. Então, eu queria que você contasse um pouquinho como é que foi para você esse momento na universidade, até porque, claro, Amsterdã e a Holanda como um todo têm uma tradição muito larga no campo da história da arte, né? Sim, eu acho que quando eu entrei na graduação, eu não tive alguma noção sobre o que fazer com esses estudos depois. Acho que isso não foi muito definido. Acho que também a história de arte era um estudo super teórico, não muito prática. Eu aprendi tudo sobre trabalhar com arte depois, eu acho interessante a sua pergunta, que eu nunca pensei sobre isso, mas eu acho que na Holanda também tem um pouco um desconexão, talvez, entre o que as pessoas estudaram e o que tem no final. Tá gerando o museu, por exemplo. Mas não sei o que eu posso mais dizer sobre isso. Estou pensando aqui. Eu sei que na minha experiência teve talvez um corte, um abismo, um pouco entre fazer o bachelor, a graduação, e o master depois. Porque era só no momento de fazer o mestrado que eu acho que eu me liguei mais com o que estava acontecendo na cidade,
quais espaços mais independentes existem, pensando mais sobre o que eu posso fazer, como eu posso agir. E acho que isso era porque no pós-graduação a gente conectou muito mais com questões atuais, como assuntos sobre, não sei, globalização, migração, arte política. E isso durante a graduação não foi muito presente para mim. E aí tudo ficou um pouco mais abstrato. Mas para mim a pós-graduação foi o momento mais importante dos estudos. Uhum. Agora, isso é interessante, porque quando eu estava buscando aqui no seu currículo, na pós-graduação, no master, você trabalhou com duas cineastas ou duas videastas que não são europeias, né? Então, eu queria que você contasse um pouco, porque eu tive a impressão, olhando aqui sua trajetória, que você, especialmente no começo dela, tinha uma relação muito forte ali com o cinema e com o vídeo e com esses estudos sobre filme, né? Sim, eu não sei se foi super forte, mas foi um interesse, sim. Eu até fiz alguns dos disciplinas de filme. E para a minha dissertação final, eu pesquisei duas artistas do Médio Oriente. Emily Jassir e Sarah Rajeh. Emily é da Palestina, mas mora em Nova York. E Sarah é do Irã, mas mora na Holanda. E na dissertação eu tentei de pesquisar como foram as experiências de imigração para elas e como isso faz parte dos trabalhos que elas fazem. O que eu acho que tem a ver muito com essa questão de imigração, que é super forte na Holanda já faz um tempo, até mais. É ainda mais e mais importante. E na época que eu estava escrevendo a dissertação, teve um projeto sobre. Propondo que existe uma estética migratória. E eu achei uma categoria meio complicada, mas interessante no mesmo tempo. E eu tentei de abordar isso, de falar sobre essa experiência de se deslocar para um outro lugar e também sendo de países onde tem conflitos, onde tem relações difíceis. Isso era meu interesse. Não, achei isso interessante. Acho que certamente mais para frente a gente vai falar de novo sobre migração, enfim, e questões que envolvem movimentos migratórios. Agora, na sequência, então, isso também me chamou a atenção, que era entre 2009 e 2011, você começou a trabalhar, você trabalhou nesse website chamado MediaMatic. Ou seja, você escrevia, até onde eu entendi, frequentemente sobre arte, sobre cultura, enfim. Queria que você contasse um pouquinho assim, sobre essa experiência e queria que você contasse também qual que você acha que é a importância da escrita na sua prática como curadora. Porque eu sinto que você escreve constantemente, né? Assim, eu acho, por incrível que pareça, que, infelizmente, nem todo curador tem essa prática constante da escrita. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre. Sim, acho que a escrita sempre é muito importante para mim. Eu acho que é um modo para pensar, para definir mais meus pensamentos, porque eu acho que quando a gente encontra um trabalho de arte, às vezes é muito difícil para saber
como entender isso, como quais são os assuntos, as camadas. Eu acho que a escrita ajuda muito em pensar o que está acontecendo. E eu não sei, eu acho que minha escrita tem um lado muito descritivo, talvez por esse motivo, de tentar de entender. Mas sim, eu gosto muito de escrever, não é fácil, mas acho que é importante. E sim, quando eu comecei a trabalhar no MediaMatic, eu estava editando o site do Espaço de Arte. É realmente um espaço de arte que também tem um site muito extenso, porque é um espaço de arte que se conecta muito com tecnologia, com a internet. E eu estava cuidando desse site, escrevendo artigos, entrevistando outros artistas, também fazendo outras coisas. E era super legal para trabalhar com isso. E acho que isso sempre ficou na minha prática, sim. Os outros lugares onde eu trabalhei também, geralmente teve esse conexão com o texto. E como eu não sei se você consegue definir isso assim, mas como que se dá o seu processo de escrita assim? Você geralmente tem um modus operandi para escrever? Você segue algumas regras suas? Depende de cada texto? Como é que isso funciona? Difícil. Eu acho que sempre começa com uma ideia que vai ser o texto mais incrível que existe. E quando eu começo, eu vou descobrir que não vai ser. Mas acho que, não sei, acho que sempre começa com colocar algumas ideias e tentando de criar conexões. Eu gosto muito de pensar sobre trabalhos de arte em relação de trabalhos de outros artistas, para tentar de achar um contexto para entender. E acho que é isso. Sempre tem uma parte de pesquisa, claro, mas eu não tenho exatamente uma metodologia. Eu tenho uma escritora que eu admiro muito, que é escritora curadora, que é a Lucy Lepard, uma americana que começou sua prática nos anos 60, em Nova York, e que eu acho que tem um papel meio entre curadora, escritora, talvez até artista às vezes. E o que eu gosto muito da escrita dela é que acho que pode ser lido para um público geral. Não é super teórica, não é super acadêmico, mas ela tem um estilo muito claro, muito pessoal também, que eu gosto e eu gostaria de emular. Quem sabe um dia. Quem sabe você já está emulando até. Enfim. Mas olha só, você falou aí rapidamente que parte do material que você produzia para o MediaMatic também tinha a ver com a ideia de entrevista, né? Ou seja, você também entrevistava alguns artistas. Eu vou voltar nisso algumas vezes, eu acho, quando eu começar a falar alguns projetos que você fez mesmo no Brasil, mas queria te perguntar de uma vez, já que a gente está numa entrevista aqui, qual que você acha que é a importância de se entrevistar pessoas, né? Qual é a importância de entrevistar pessoas? Sim. Eu acho que é importante ouvir
as pessoas, mas falando agora sobre arte, as artistas, eu acho que é importante que a gente tenta de criar esse contexto de entendimento. Eu acho que o campo de arte contemporânea é muito fechado para muitas pessoas. E eu acho que ouvir dos artistas pode ajudar muito. Eu sei que depende muito do artista e do tipo de trabalho que faz. Não cada trabalho precisa uma explicação ou alguma coisa assim. Mas eu acho que é bom ouvir das pessoas. E eu gosto muito mais desse papel que você tem agora de fazer as perguntas, porque eu sempre estou tentando de me relacionar, de entender o outro. Eu gosto muito de me mergulhar nas ideias do outro. Então, é uma coisa muito mais fácil para mim fazer uma entrevista do que ser entrevistado. Maravilha. Agora, seguindo aqui, e eu imagino também, enfim, que você tenha, sei lá, algumas coisas a contar sobre essa experiência, eu queria entender um pouco como foi esse seu processo de começar a trabalhar no If I Can Dance. Eu não sei porque sempre que eu penso no termo If I Can Dance, o nome inteiro do projeto, vem na minha cabeça If You Can Dance, eu não sei porquê, mas enfim, o nome é If I Can Dance, I Don't Wanna Be Part of Your Revolution. E queria entender também como é que foi esse processo para você, pelo menos até onde eu entendi aqui a sua trajetória, em que você começa a se dizer ou talvez ser vista como curadora, entende? Porque se eu entendi, assim, você tem essa formação em história da arte, tem essa relação com a escrita, e é a partir da experiência do If I Can Dance que a curadoria chega, entre aspas, né? Eu queria que você comentasse um pouco como é que foi esse começo. Sim, eu comecei a trabalhar lá como estagiária. Estagiária, sim. E If I Can Dance, talvez para explicar um pouco como funciona, porque é um instituto de arte como modo de operar bem específico, eu acho. É um instituto pequeno em si. Quando eu trabalhei lá durante 5 anos e tinha uma equipe de talvez 6 pessoas. Então, não é um instituto no sentido de alguma coisa grande. E If I Can Dance sempre convida artistas a fazer um novo trabalho, encomenda artistas de fazer um novo trabalho que tem um foco ou um interesse em performance, mas pode ser entendido de forma ampla, pode ser também um filme ou um outro tipo de apresentação. E esse trabalho pode se desenvolver durante 2 anos. Então, a gente tentou de criar condições para um artista para desenvolver um trabalho durante 2 anos, um tempo bastante longo, eu acho. E durante esses 2 anos tem momentos diferentes de apresentação ou de compartilhar o processo. E aí, If I Can Dance faz parcerias com outros institutos para apresentar esses trabalhos. Não tem um espaço de apresentação, sempre tem parcerias com museus, mas também com espaços menores para apresentar. E isso era super legal para trabalhar com isso, porque eu acabei de trabalhar nos espaços diferentes, de escalas muito diferentes.
A gente fez projetos com Tate Modern, em Londres, mas também com um coletivo de curadores no Bilbao, uma cidade pequena na Espanha. Teve todos esses modelos diferentes. E que mais? E tem também uma parte, um braço forte de pesquisa, que se relaciona muito com a questão de como a gente pode conhecer um performance ou um trabalho de arte do passado, uma coisa que muitas vezes já aconteceu, não temos mais um acesso direto, mas como podemos aproximar esse trabalho. Uhum. E o que eu fiz lá, eu comecei lá coordenando algumas oficinas que a Vikernes faz, que são integradas nos mestrados de arte na Holanda. Isso era super legal, eu acompanhei artistas que estavam dando aulas. E além disso, quando eu comecei a trabalhar lá, full-time, eu fiz muitas coisas, porque era uma equipe tão pequena, eu acabei de fazer produção, escrever textos de comunicação, introduzir projetos publicamente, acompanhar os artistas no processo. Eu achei isso ótimo para aprender o trabalho e também para se sentir trabalhando numa equipe juntos, porque todo mundo fez tipo um pouco de tudo. Uhum. E sim. E sim. Agora, tem uma coisa que eu achei interessante quando eu estava lendo aqui, e queria que você contasse um pouquinho, porque quando eu estava vendo, acho que o nome da posição que você tinha lá, eu lembro um lugar que era Head of Discursive Programs, ou Discursive Program. E aí, pensando de novo essa questão da entrevista, e mais do que entrevista, uma questão que me parece que te interessa, que é a questão da fala, né, assim, dessa troca, eu queria que você comentasse um pouquinho, assim, tanto sobre esse termo, né, dos programas discursivos, quanto também queria que você comentasse o que você acha sobre esse termo que cada vez fala mais no campo da arte contemporânea. Eu diria que, enfim, que no Brasil se começa a falar nos últimos anos também essa ideia de programas públicos, né? O que você pensa em torno desse termo, né? Programas públicos também. Sim. Esse nome de Head of Discursive Program foi um pouco inventado para mim, eu acho, porque eu estava no início cuidando desses programas de oficinas com alunos, com estudantes, também teve um grupo de leitura que eu estava coordenando. Eu sempre me relacionei mais com o que está em volta de arte. E só no final eu acho que a gente decidiu, não, mas pode dizer curadora também. Mesmo se eu até hoje tenho problemas com esse termo, eu acho que também é um, não sei, eu entendi um pouco que é um assunto que surgiu várias vezes nas suas entrevistas, de se sentir um pouco incomodada sobre, ah, mas eu sou curadora ou não, não sei. Eu fiz exposições, mas não muito. Eu sempre organizei mais eventos ou programas. Por isso eu acho, às vezes, esse tema de curador difícil, porque a gente não sabe exatamente o que faz parte e o que não. Também não é super importante definir isso tudo. Mas sim, eu acho que
É uma coisa que eu gosto muito de fazer, de pensar sobre o trabalho de arte e tudo o que pode existir em volta disso, para compartilhar isso com o público. E o que que você acha dessa expressão, programas públicos? Estou te perguntando isso por quê? Porque alguns curadores que eu entrevistei colocaram em questão até que ponto esse termo é um termo, digamos assim, é o melhor termo para resumir esse interesse em pensar a programação para um público, né? Que não envolva necessariamente a exposição, e sim algo que possa envolver um workshop, algo que possa envolver uma fala. Enfim, não sei se você tem alguma opinião sobre esse termo. Não especialmente, mas eu acho que talvez esse termo mostra que tem mais e mais demanda para esses programas públicos, para criar essas relações com o público, para envolver as pessoas mais de forma mais ativamente. Mas eu também posso dizer que quando eu estava trabalhando lá no If I Can Dance, a gente, na verdade, teve um público muito específico. Não foi um público geral que visita exposições no museu. Era um público muito já integrado no campo de arte, eram artistas, outras pessoas trabalhando com arte. E eu acho que isso, na época, eu achei ok. Eu achei que pode ser que existem institutos que não sei como dizer, que não se relacionam com o público mais amplo possível, pode ser mais especializado. Mas, no mesmo tempo, acho que sempre teve ser uma questão de o que estamos fazendo, para quem estamos fazendo isso, é para super gente ou quem a gente quer alcançar, mas talvez essas pessoas não tenham interesse em arte, isso também pode ser. Eu acho que a questão do público muito fundamental para que sempre deve estar pensado, mas que pode também ser diferente para cada projeto. Queria que você comentasse um pouquinho, Tânia, não sei, alguns dos projetos que você fez assim no If I Can Dance nesse período, que além desse comentário dos workshops, por exemplo, mas alguns projetos que você, sei lá, tem que ter um te marcado mais, talvez até para as pessoas que estão vendo entenderem mais um pouco a dimensão do Instituto. Sim, posso pensar um pouco sobre isso. Sim, eu vou falar sobre isso. Um projeto que fizemos no If I Can Dance que me marcou muito. Era um projeto com um artista espanhol chamado Isidoro Valcarcel Medina, que ele é um artista de geração mais de conceptualismo, que começou a trabalhar nos anos 60 na Espanha e que fez trabalhos que não foram muito documentados. Ele fez ações na rua, ele às vezes chama um público, às vezes não, às vezes tem uma foto, às vezes não. E a gente teve esse contato com o coletivo das curadoras no Bilbao, que eu mencionei. Que sempre nos contaram sobre esse artista, Isidoro, mas porque foi tão difícil conhecer o trabalho dele,
A gente convidou a coletiva que é chamada Bulegua a fazer uma pesquisa para, não sei, buscar mais informações sobre os trabalhos dele, fazer uma apresentação. E elas entraram em contato com o artista e ele se posicionou meio na resistência de dizendo que não, mas tenho razão que meus trabalhos não têm documentação. Eu não quero compartilhar tudo. Isso já aconteceu no passado e agora quero fazer outras coisas. E no final, ele fez um novo trabalho que é um tipo de documentação fake das suas ações anteriores. Mas, no mesmo tempo, não escondendo exatamente que ele refez as coisas no momento atual. Então, ele fez as ações de novo para ser fotografado, mas como homem velho, ele tem 70 e mais anos. E isso foi documentado, tem fotos disso. E foi apresentado nas várias cidades, museus, espaços. E o coletivo Bulegua convidou outras pessoas para contar histórias sobre essas fotos. Histórias que podem ser baseadas nas ações. Pode ser uma história mais de história de arte, mas também pode ser totalmente inventado. E no final a gente juntou todas essas histórias de forma escrita em um livro. Então tem 18 fotos e 18 narrativas que falam muito sobre ficção, realidade, não fica muito claro o que realmente aconteceu. A gente totalmente depende de o que o artista está dizendo, que pode ser certo ou não. E durante as apresentações das narrativas, o artista ficou na Espanha, em casa dele, mas estava disponível no telefone. Então, o público pôde fazer uma pergunta para ele, a gente ligou e ele respondeu. Isso é um dos projetos que produzimos com If I Can Dance, que eu acho que fala muito sobre questões de acervo, de memória, de como a gente guarda as coisas, ou como a gente pode conhecer esse legado de trabalhos de arte que não existem mais. Sim. Ótimo, não, ótimo. E ao mesmo tempo, voltando um pouco para uma frase que você falou ainda há pouco, eu acho também que é uma forma de talvez articular um fazer curatorial com algo que não é exatamente uma exposição, né? Porque assim, tem uma coisa, e você me conhece, enfim, minimamente, você sabe que eu sofro dessa síndrome que é a expomania, né? Eu amo fazer exposição, etc e tal. Agora, é muito interessante também ter entrevistado tanta gente e aprendendo que, claro, não só aprendendo, eu já sabia, mas você vai ouvindo os relatos e vai entendendo como há muitas formas de fazer a curadoria e de pensar para além de um formato mais clássico, entre aspas, né, do fazer exposições. Então, enfim, me parece que um projeto como esse tem um cunho muito experimental também. Me parece que é um pouco o espírito tanto do If I Can Dance, quanto me parece também que é um pouco o que te interessa aí como intelectual, como agente, enfim, como curadora. Agora, você falou uma frase aí, você falou sobre uma palavra, eu queria que você falasse um pouquinho sobre ela, porque eu acho que ela também é importante para você, que aí, quando você foi escrever esse trabalho com esse artista, você falou que tinha um livro com as imagens e com os relatos, né? E me parece que você também tem uma produção recorrente de publicações, de livros, te interessa essa, né, produção de um material que fica desses encontros que podem ser mais efêmeros.
Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, assim, qual que é a importância das publicações para você? Sim. Eu acho que é exatamente o que você está dizendo agora, que o livro é um meio que pode capturar coisas que não ficam, senão não são capturados de alguma forma. Eu estou vendo todos os livros atrás de você. Eu acho que muitas pessoas trabalhando com arte têm esse amor para o livro. Eu acho que também é como a gente conhece muitos trabalhos que a gente talvez nunca viu ao vivo. E eu acho uma plataforma muito lindo para compartilhar. E sim, eu trabalhei muito com isso. Também porque eu tenho um trabalho paralelo como editando textos dos outros, trabalhando com tradução às vezes. E eu sempre quero fazer livros. Eu acho que é mais e mais raro, difícil de fazer, mas eu acredito que é uma coisa que vai ficar, que a gente precisa desses objetos que dão um outro tipo de intimidade com a arte. Nesse momento de pandemia, você em algum momento chegou a ficar mais reflexiva com o formato livro e pensar, por exemplo, na possibilidade dos websites e de jogar as coisas diretamente para a internet e deixar em segundo plano essa materialidade? O que você acha sobre essa comparação, digamos? Sim. Eu acho difícil, mas acho que é uma questão mais pessoal, que eu não, no final eu não me sinto super conectado com sites, com as redes sociais. Eu tenho dificuldade de abrir o Instagram e de fazer posts e coisas assim. Mas eu sei que agora é o que temos, né? Eu acho muito interessante explorar um pouco mais as possibilidades de como os sites podem funcionar como dispositivos expositivos também. E como podemos fazer, não sei, sites que podem funcionar como livros, mas também tem outros muito mais possibilidades, que pode ser um livro como um vídeo, que pode... eu não tenho um pensamento super profundo sobre isso, eu acho. Não, mas tudo bem, tá em processo. Agora, Tânia, vamos então falar sobre esse capítulo aí, enfim, que é o que te traz para o Brasil também, de certa maneira. Quer dizer, não sei se foi isso que trouxe para o Brasil, né? Mas queria entender um pouco mais como é que você começou a criar essa relação com o Brasil, porque em 2015 você fez parte do curso do Capacete, você veio para o Rio de Janeiro, se eu entendi corretamente, ali mais ou menos em março de 2015, mas queria entender um pouquinho se você já conhecia artistas brasileiros, curadores brasileiros, algo da história da arte no Brasil, como é que você ficou interessada pelo Capacete inicialmente? Sim, Capacete tem uma relação, acho que mais ou menos antigo com a Holanda. Tem um fundo de governo holandês que, acho que desde o início dos anos 2000, está apoiando artistas e curadoras para passar um tempo no Rio. Então, tem muitas pessoas na Holanda que
que fizeram parte da residência do Capacete em algum momento. Eu conheci muitas dessas pessoas que, em geral, sempre foram super positivos sobre a experiência no Brasil. Eu também tive contato com algumas pessoas e projetos brasileiros antes de vir no Brasil. No If I Can Dance, a gente fez bastante projetos relacionados do Brasil. Por exemplo, teve um projeto do Inti Guerreiro, um curador que fez um tipo apresentação e texto performática sobre Flávio de Carvalho. E a gente também trabalhou muito com uma artista holandesa chamada Wendelin van Oldenburg, que ficou muito tempo no Brasil e fez vários filmes aqui. Um que no final apresentamos no MAM Rio, sobre Daisy Tigrona e Betty Mendes. E então eu tive algumas ideias sobre o Brasil antes de vir, mas eu acho, na verdade, que eu participei no edital para ser selecionado como participante do Capacete, porque eu estava sentindo que eu estava precisando de alguma mudança. Eu queria fazer uma outra coisa sem saber exatamente o quê. E em 2015 foi o primeiro ano que Capacete fez, ou talvez voltou a fazer, um programa de mais tempo, um programa de 10 meses para um grupo de 12 participantes de países diferentes. Eu achei incrível. Escrevi um projeto e fui selecionada. E como é que foi, assim? Eu queria entender mais, assim, como é que foi esse programa para você e também o que te levou a querer permanecer no Brasil também, né? Assim, que eu acho que claro, assim, isso é muito interessante e também, certamente, não é um caso isolado, né? Assim, de um encontro com uma alteridade, com uma outra cultura, entre largas aspas, e um desejo de ficar mais tempo, ficar permanentemente, né? Então, sei que isso é muito pessoal, obviamente, perguntar isso, mas queria entender um pouco mais, assim, como é que foi o Capacete que te levou a querer seguir no Brasil. Sim. Capacete foi incrível. Eu não posso superestimar o impacto do Capacete na minha vida, eu acho. Também foi incrível passar um tempo com um grupo de 12 pessoas, morando juntos, fazendo oficinas juntos, conhecendo a cidade, e acho que ter essa experiência de estar em uma outra cultura é sempre muito interessante. É um pouco difícil falar sobre isso sem cair nos clichês sobre o Brasil. Eu acho que a decisão de ficar no Brasil tem um lado mais pessoal que talvez é difícil colocar em palavras, é uma coisa mais intuitiva, talvez. Mas também tem um lado mais, talvez, profissional, que nesse momento eu estava completando 5 anos do trabalho com If I Can Dance. Como eu falei, eu estava sentindo que eu estava precisando de um outro contexto. E no momento que eu entrei no Capacete, a ideia ainda foi voltar para If I Can Dance depois, voltar para Amsterdã. Mas durante o ano eu comecei a pensar mais a mais de ficar no Brasil. Eu acho que esse tempo de 10 meses, quase um ano, do programa do Capacete,
é bastante tempo, mas também é um tempo que você começa a se sentir tipo em casa, que mas no mesmo tempo sentindo que ainda tem muito mais para aprender, para conhecer. E eu acho que Brasil tem, e Rio de Janeiro tem um conexão super interessante de artistas que trabalham com performance, mas de forma mais ampla, como o corpo, com outras sensibilidades, com participação, com relacionamentos, que eu achei interessante para descobrir mais. E nesse ano do Capacete, teve muitas pessoas que decidiram, que tentaram de ficar mais tempo no Brasil. Eu acho que também é um pouco um efeito do programa, que é tão legal, que as pessoas querem ficar mais tempo. Mas, dizendo isso, que fazendo uma residência é sempre um pouco um bubble. Não sei, quando eu fiz, eu tive o apoio financeiro do governo holandês, eu consegui de viajar, de fazer muitas coisas, não é exatamente a vida como é normalmente. Mas isso tudo acho que contribua a ter a vontade de ficar mais tempo. E eu decidi ficar, sem saber até quando, e agora quase faz 6 anos, ainda estou aqui. ainda sem um plano muito definido, mas ainda estou aqui. Agora, deixa eu fazer uma pergunta que é uma pergunta assim que talvez seja, sei lá, um pouco óbvia, né, para uma curadora como você, não é nascida no Brasil e que reside aqui já há 6 anos. E é uma pergunta que é um pouco cruel também, mas eu vou fazer, enfim, porque eu acho que pode ser interessante de colocar assim também. Queria que você comentasse um pouco o que que você sente assim comparando a cena de arte contemporânea na Holanda, né, ou talvez na Amsterdã, né, onde você morou, né, ali mais tempo, pelo que eu entendi, e a cena no Rio de Janeiro também. Porque me parece, quando eu olho a sua trajetória, você acabou de indicar isso na sua fala, que um dos seus interesses centrais é a performance, né? Ou se não é a performance em si, mas vou te falar que talvez seja esse interesse por ações artísticas que são mais efêmeras, né? E eu imagino, cara, pelo que eu pude pesquisar também, que as tradições disso no Rio e Amsterdã são tanto quanto diferentes, né? E claro, em Amsterdã também, como você falou, no If I Can Dance, você tinha uma conexão com muitos lugares da Europa, né? Enquanto no Brasil, esse lugar do Brasil na América do Sul é muito diferente. Eu queria que você comentasse um pouquinho, assim, como é que você enxerga essas relações e quais são as diferenças, sei lá, as semelhanças que você enxerga nesses seus 6 anos no Brasil. Sim, acho que sim. Obviamente tem diferenças enormes entre os dois lugares. Amsterdam é uma cidade, eu acho que talvez uma das cidades mais conectadas com outros lugares do mundo, porque a Holanda é um país pequena, com uma infraestrutura super organizada, ainda tem apoio financeiro para as artes, e também a Holanda tem muitos programas para artistas, residências, mas também mestrados, que são muito internacionais. A linguagem que é usada em esses programas é sempre inglês. A maioria dos participantes ou alunos são de outros lugares. Então, é um contexto muito rico no sentido de ter pessoas que passam um tempo lá, que depois vão embora, tem outras pessoas chegando. É muito dinâmico.
Acho que Rio não tem exatamente isso. Por isso eu acho que também achei super interessante. Acho que Rio tem um pouco o clichê de ser mais fechado, né? Também em comparação com São Paulo. Mas eu acho que Rio tem uma coisa super interessante de talvez transdisciplinaridade, de além dos artes visuais, tem tradições de música, de dança, de outras disciplinas que se entrelaçam entre si e que são super ricos. E o que eu também sinto, que talvez é difícil definir, mas eu acho que porque Rio tem esse lado muito complicado, violento, desigual, as discussões na arte têm uma carga mais forte para mim. Eu acho que na Holanda, a arte também tem esse contexto mais político, mas eu senti que às vezes ficou muito no discursivo, de modo abstrato, de falar sobre coisas que as pessoas não estavam vivendo muito. E acho que aqui isso é diferente. E também, durante esse tempo que eu estou passando no Brasil, de 2015 até hoje, é um período muito pesado para o país, né? Eu cheguei exatamente no momento que as coisas estavam piorando em muitos sentidos. No mesmo tempo, acho que é super interessante ver que isso vem como uma resistência de pessoas que estão se organizando, que têm movimentos sociais super ativos, e que no mundo de arte tem toda essa nova geração de artistas, artistas negros, artistas da periferia, artistas não cis, artistas que foram mais marginais, que estão se colocando de uma forma super forte, e eu acho muito interessante perceber isso. Então, para mim, as duas cidades são difíceis para comparar, mas interessante para motivos diferentes. Claro, não, com certeza, com certeza. E tem uma coisa que também você já falou aí um pouco brevemente, eu queria que você falasse um pouquinho mais, que é essa sua relação com a ideia de, com a ideia não, com a prática da tradução e da edição de textos, né? Então, em 2016, 2018 também, você deu uma série de cursos, eu achava muito legal isso, e acho que você é ótima nos nomes, e tem que elogiar isso também. Que era o A Little More Conversation, né? Que era um curso também de inglês pensado para profissionais das artes visuais. E aí, desde então, você vem trabalhando com tradução e com edição de texto. E também imagino, desculpa falar assim, mas eu imagino também que nesse momento, esse era o momento também que você estava também já falando português e também ensinando inglês e aprendendo português, essa coisa toda. Eu queria que você falasse um pouco como é que é essa sua relação com a tradução, né? Qual a importância da tradução para você e da edição de texto e desses cursos de inglês também que você deu? Quando eu decidi ficar no Brasil, eu fiquei pensando muito sobre o que eu posso fazer aqui. Eu não tive um trabalho aqui. Eu pensei, meu inglês é bom, eu posso dar aulas de inglês. Eu comecei a dar aula numa escola de idiomas, em freguesia, e foi super legal. E aí, depois de um tempo,
foi o artista Daniel Jablonski que me falou: mas por que você não está conectando aulas de inglês com arte? Eu não pensava sobre fazer isso, mas eu comecei a fazer, dando aulas de inglês para artistas ou para pessoas com interesse em arte, fazendo assuntos de arte, lendo textos em inglês sobre arte. Comecei de dar aula, no Parque Lage também. E isso foi incrível para mim. Eu senti que eu criei um tipo um especialismo que me permitiu trabalhar aqui no Brasil com arte, não exatamente, mas sim com arte. E no mesmo tempo, acho que focar tanto no inglês também fez que meu português nunca se desenvolveu muito bem. Ainda estou improvisando muito, Não, mas português é ótimo, pelo amor, que isso, como assim? depois de 6 anos pode ser muito melhor, mas está tudo bem. Mas sim, porque eu já estava trabalhando com textos também na Holanda, eu também tentei de continuar esse trabalho aqui, dando ajuda para artistas que precisam fazer um texto no inglês ou para institutos que precisam traduções. Eu trabalhei muito com Maíra das Neves, que me ajudou porque eu sinto que eu posso traduzir português em inglês, mas o oposto ainda é difícil. Mas isso, para mim, virou um trabalho super importante para me sustentar aqui, que eu estou fazendo até hoje. E daí, em 2018, você considera que essa. Ah, estava vendo, enfim, em 2015 você trabalhou também uma temporada com o Arthur Lindsay, né? E em 2018 você fez esse primeiro projeto no Capacete, que é uma maneira de maneira de trabalho, né? Maneiras de trabalho. Isso. E aí queria que você comentasse um pouquinho, assim, porque eu sinto que. Enfim, que tinha um formato no programa também, a Sofia César, que é amiga nossa, participou, mas eu não pude no dia que ela participou. Mas eu sinto que tem um formato que é o da conversa, que é o da troca, que é o aprender falando, digamos assim, que me parece que te interessa muito, né? Sim. Eu fiz uma série de conversas, que no final só foram 3 conversas, mas pode talvez um dia continuar. Conversas convidando cada vez 2 artistas de gerações diferentes para falar sobre questões super práticas de seus trabalhos. Porque eu realmente estou curiosa para saber como as pessoas no campo de arte trabalham. Eu acho que tem modos muito diferentes, como as entrevistas também tá mapeando. E acho legal que arte tem essa possibilidade de moldar um pouco o seu jeito de trabalhar de forma que funciona bem para cada um. De outro lado, tem questões muito fundamentais sobre como ganhar dinheiro, como fazer arte sem dinheiro, isso é importante. Eu estava perguntando questões dessas e o que eu achei interessante sobre convidar pessoas de gerações diferentes, era também tentar de ver como isso pode mudar ao longo do tempo, porque eu acho que no Capacete, onde eu sempre fiquei muito conectado,
tenho um contato, uma troca forte com artistas de uma certa geração, que talvez hoje em dia tem 50 anos, que começaram a trabalhar no final dos anos 90, que passaram todo esse desenvolvimento do Brasil com a entrada do Lula em 2004, né? Com as outras políticas nas universidades, de diversidade. Teve acho que um tempo quando teve muito mais dinheiro para a arte, o que foram estruturas talvez frágeis, que nesse momento agora também estão destruídos um pouco, né? E eu também me conectei muito com a geração de artistas mais jovens, de entre, digamos, 25 e 30 anos, que começaram a trabalhar aproveitando algumas dessas políticas, mas agora também estão percebendo como isso tudo está tá desaparecendo. E então, essas conversas foram um pouco tentativas de entender esses processos e como continuar a trabalhar nesse contexto que é tão diferente do que o contexto de arte na Holanda, que é muito mais estável, onde pode começar sua prática e desenvolver de uma forma mais segura. Mas aqui parece que teve momentos com mais apoio, outros momentos não. E para mim, talvez também como estrangeira, era interessante tentar de entender como artistas lidam com todas essas mudanças e desenvolveram seus trabalhos. Sim, sim. Talvez que no Brasil, especialmente no Rio, né? Já a gente está falando bastante sobre o Rio, a coisa se dê mais por ondas, né? Você tem grandes ondas e ondas mais curtas, enfim. Mas essa suposta estabilidade aí realmente não é muito, sei lá, vista ou encarada, não encontrada aqui. E daí, logo na sequência, você começa a trabalhar desde o ano passado na Biblioteca do Parque Lage, né? Então, queria que você contasse um pouco, assim, como que é para você trabalhar lá, enfim. Sim. Então, eu estava dando aula no Parque Lage e em algum momento eu tive dificuldades a ter alunos. Eu não estava conseguindo de fechar uma nova turma e estava pensando, ok, talvez preciso fazer outras coisas além do Parque Lage. Mas nesse momento o Ulisses Carilho, que é o curador da escola, fez um convite para entrar, trabalhar como curadora na biblioteca. Convite super legal. E a biblioteca tem uma pequena tradição de ter uma curadora, acho que era a Lisette Lagnado, que decidiu que a biblioteca tem que ter uma curadora também, curadora. Teve a Beatriz Lemos, que trabalhou lá, a Ana Luísa Fonseca, e todas trouxeram um interesse específico para a biblioteca. No caso da Ana, por exemplo, ela sempre organiza a Feira Tijuana de livros de artistas. O convite que Ulisses fez para mim era mais para pensar sobre como ativar o acervo de livros, como ativar o espaço.
e acho que também pensando sobre o acervo da escola, a Memória Laje, como podemos nos relacionar com isso. E eu comecei a trabalhar lá no ano passado, e em relação ao acervo, que eu achei incrível que a escola tenha um acervo que também está disponível online, tem um site digital onde pode acessar todos os documentos, as fotos da história da escola. Eu achei incrível porque isso, por exemplo, na Holanda eu nunca vi que uma escola tem seu acervo tal organizado. E o Parque Laje tem uma história muito interessante. Começou nos anos 70, em um momento de resistência. E pensando sobre tudo isso, eu iniciei um programa chamado Hospedando, em que a ideia é cada semestre olhar para uma figura ou um evento da história da escola e criar um programa em volta disso. E aí a gente fez o Hospedando Lélia Gonzalez sobre a professora da escola Lélia Gonzalez, que deu o primeiro curso sobre cultura negra no Brasil, e que na época trouxe muitas pessoas e atividades em relação das questões raciais e da cultura negra. Ela era muito ativa no movimento também. E a gente fez eu falo a gente porque eu estou trabalhando lá com duas bibliotecárias, a Juliana Machado e Rubia Luiza, que a gente está trabalhando muito como equipe. Elas também são mulheres negras, o que eu achei super pertinente em ter elas como parceiras nesse projeto sobre Lélia Gonzalez. Convidamos pessoas que conheceram Lélia para falar, convidamos outros artistas negros que frequentaram a escola para falar sobre essas experiências. Teve uma pequena exposição com documentos da época e de outros trabalhos de artistas mais jovens. E deu super certo, eu acho que foi um momento muito legal para ver a biblioteca como um espaço de encontro, onde pessoas podem vir não só para ler livros, mas também para se relacionar com a escola de outras formas, conhecer mais sobre a história, conectando a história com o momento atual, em que, obviamente, a discussão sobre raça ainda é super urgente. E depois continuamos com outros programas. Também trouxe uma programa de performance, convidando algumas artistas a fazer performances na biblioteca. É um espaço muito específico, porque Parque Laje está num palacete, era uma casa antiga, e a biblioteca fica na banheira. A gente tem uma banheira na biblioteca. Então, é um espaço muito teatral, que acho que provoca muito a criatividade, a pensar o que pode acontecer lá. Uhum. E esse programa que você falou de performance é esse que se chama Um Berro, Um Sussurro, né? Sim. Sim. E que pessoas você já convidou, por exemplo, no Berro Sussurro? Foram várias pessoas já, né? Sim.
Sim, no primeiro semestre fizemos uma chamada aberta, então fizemos uma seleção de pessoas que mandaram propostas. Teve a Max Vila Moraes, teve estou esquecendo o nome do grupo de mulheres, que não vou lembrar agora. Muitas pessoas. Esse momento de mente branca. Não, mas é normal, é muita gente mesmo. Sim. E depois, no segundo semestre, eu convidei algumas pessoas para fazer projetos que foram um pouco menos pontuais e um pouco mais elaborados. Por exemplo, com Camila Rocha Campos, que também é professora na escola, que fez uma performance questionando muito o acervo de livros, no sentido de que o acervo de livros da biblioteca é muito tradicional, ocidental, é um acervo com poucas mulheres escritoras, e ela fez uma ação de tentar de transformar esse acervo como um gesto decolonial. Também teve muitos projetos legais, mas a Maiana Regina e Gustavo Torres fizeram um trabalho interessante também, de ficar escaneando uma parte do acervo de livros durante uma semana. O que virou depois um livro que é um tipo de antologia dos livros na biblioteca, e cada vez junta uma página de um livro com texto e uma outra página com uma imagem, mas não do mesmo livro. Então, cria uma relação aleatória entre texto e imagem, mas no mesmo tempo está mostrando o que é o acervo da biblioteca. E teve outras ações do Renan Lima, teve Simone Moraes e Mariana, você vai saber, Mariana, que fez uma conversa com você no Parque Laje. Sim, vou esquecer o sobrenome. Mariana Cabral? Vou esquecer o sobrenome dela agora. Não Não. vou lembrar. Desculpa, Gente. Mariana. É muito sobrenome, mas é Mariana, sim. É Mariana, incrível, sim. Sim, então foi um ano muito movimentado, de vários projetos ocupando o espaço. Fizemos muitas conversas na varanda, porque a biblioteca tem uma varanda, o que é muito legal também. Isso tudo esse ano de pandemia parou um pouco, né? Porque não podemos fazer esses eventos presenciais até agora, infelizmente. Sim, mas de certa maneira eu percebo que a biblioteca ela continua online na medida que você tem postagens sobre alguns livros, né? Enfim, eu queria te perguntar, Tânia, que é uma coisa que chama muita atenção, e queria te perguntar como é que você se sente nesse sentido. É porque, claro, eu tenho a impressão que as artes visuais no Brasil nos últimos 5 anos passam por esse processo muito grande e muito importante de descolonização ou de decolonização, cada pessoa prefere usar um termo diferente, né? E eu fico pensando, claro, você organizou essa série de eventos, você falou aí da performance da Camila, você falou da Lélia Gonzalez, você falou da Max Willow, ou seja, teve alguma ação, se não me engano, com Yuri Cruz também, ou ele participou de alguma coisa que eu lembro. E, claro, você vem organizando a biblioteca nesse momento também de muitas reflexões sobre a história do racismo no Brasil, acho também não à toa o interesse da Lélia Gonzalez. E, claro, você é uma curadora não brasileira, holandesa, branca, etc., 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 né? Quero dizer assim, numa leitura
muito, muito rasa e muito imediato, você é uma figura que é exterior a essas questões e a essas e a essa e a cena também daqui do Rio, né? Queria te perguntar um pouco como é que você se sente nesse sentido e como é que você sente a recepção das pessoas em geral a essa alteridade, digamos assim. Porque eu estou te perguntando isso porque eu entrevistei muitos curadores brasileiros que vivem fora do Brasil, e eles comentaram isso, essa reação das pessoas quando sabem que eles são brasileiros, os preconceitos, etc. Eu queria que você comentasse um pouquinho como é que você se sente nesse lugar também, sendo uma estrangeira no Brasil, né? Sobre essa, como que a alteridade apita algumas vezes, né? Sim, sim. É um assunto grande, que acho que é bastante complicado. Eu acho que ser uma estrangeira no Brasil é um fato que eu nunca consigo esquecer. Eu acho que para quem me encontra desde o primeiro momento é totalmente óbvio que eu falo com sotaque, eu sou uma mulher muito branca, muito alta, cabelo curto também. Eu acho que eu sei que eu estou aqui no Brasil de uma forma que um brasileiro talvez não tenha tanto facilidade a estar de outro lugar. Quero dizer que eu sou super privilegiada. Eu posso estar aqui tentando de trabalhar. Tem pessoas que valorizam muito o fato que eu sou da Europa. E isso tudo cria muitas fricções também. Eu acho que até que a Holanda tem uma relação colonial com o Brasil, né? Isso tudo também é uma discussão na Holanda que até agora é muito recente. Acho que na Holanda agora as pessoas estão discutindo isso mais, mas até recente todos os museus apresentaram o período colonial como a época mais gloriosa do país. E eu acho que os artistas na Holanda têm um papel muito importante, juntos com os movimentos sociais, em mudar essas ideias. Mas é um processo super lento. E para eu estar aqui no Brasil, eu sempre sinto isso. Às vezes difícil não se sentir culpada demais. No mesmo tempo, eu acho que não tem como fugir desse fato. É importante fazer coisas, mas com certeza eu sei que eu estou também fazendo coisas erradas nesse sentido. Eu estou, com certeza, continuando algumas. Não sei, como alguns preconceitos, como eu faz parte de quem eu sou. Mas eu acho que é muito legal que isso é tudo colocado em questão nesse momento. O que vai ser super, o que já é desconfortável para as pessoas privilegiadas, né? Acho que é isso. No mesmo tempo, é super forte também perceber como no Brasil tem desigualdades tão grandes. Isso na Holanda não tem essas desigualdades enormes entre pobreza e riqueza.
Então, são, de novo, contextos muito diferentes. Mas, não sei, eu sinto muito que trabalhando lá na biblioteca com minhas colegas lá, me dá muito apoio para aprender realmente sobre esses assuntos e escutar. Não, mas eu acho ótimo e acho que é muito por aí mesmo. Eu perguntei porque eu acho que é muito bacana na medida que nem toda curadora ou curador que é, vou usar esse termo que muitas vezes não quer dizer nada, tá? Que é europeu e que vem para o Brasil, porque, né, porque a Europa também é uma coisa enorme, tem muitos europeus ali, nem todos têm essa escuta que você parece ter, que eu acho que é muito louvável, assim, a escuta, o interesse de aprendizado, e a ausência de medo também, quer dizer, não sei se é ausência de medo, né, assim, mas é esse desejo de dialogar com pessoas tão diferentes que você, quanto as questões, quanto as identidades e quanto as práticas. Então, perguntei mesmo porque eu acho que é muito bom ver isso, assim, e acho que o trabalho na biblioteca traz isso muito à tona, assim, um desejo de aprendizado e de não lançar a luz para você também, sem lançar a luz para os outros. Então, acho que isso é muito, muito, muito bom. E diria até mais, que muitas vezes é uma postura quase que anticarioca, né? Assim, de não fazer a coisa ser sobre você, e sobre as pessoas que estão ali ao seu redor. Então, isso é muito bacana. Fiquei pensando aqui, Tânia, já caminhando aqui para o final das minhas perguntas, se você sente que essa experiência no Brasil, esse seu interesse em performance, a sua passagem pelo capacete, e tudo isso também te levou ao interesse por estudar no seu mestrado o trabalho do Ricardo Basbaum, né? Que parece uma figura essencial para se pensar até mesmo capacete, e até mesmo uma certa vertente, digamos assim, usar esse termo complicadíssimo, da arte carioca ou da arte brasileira, né? Assim, eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse interesse em seu mestrado sobre o Basbaum. Sim, acho que Ricardo Basbaum é uma figura-chave para mim no Brasil. Eu já conheci um pouco o trabalho dele antes de vir, e depois eu conheci melhor aqui. Eu acho que ele faz um ponte entre o legado de artistas como Ligia Clark, Eloy de Sica, e uma geração mais jovem, que é super interessante. Eu escrevi a minha dissertação na UFF sobre um único trabalho dele, que é o trabalho Eu, Você, Coreografias, Jogos e Exercícios. E já é interessante porque eu foquei num trabalho só, mas é um trabalho que ele iniciou em 97 e continuou a fazer durante todos esses anos, em contextos muito diferentes, cidades diferentes no Brasil, também outros países, outros tipos de instituições, de MoMA, tem um festival em uma, não sei, cidade pequena. Eu acho que o trabalho dele me ajuda muito a pensar práticas performativas, performativas e participativas no Brasil. E eu acho que, porque ele também escreve muito, né? Eu estou vendo muito no geração de artistas que eu conheço, como Sofia César, como Lucas Sargentelli, Cristina Ribas, outras pessoas, que ele também tem uma certa influência, trabalhos de outros artistas. Então, para mim, é uma pessoa importante. Ótimo. E para terminar, claro, queria que você falasse um pouquinho sobre esse projeto que você está desenvolvendo agora
com capacete, que também acho que é um nome ótimo. Mais uma vez, vou frisar aqui, eu acho que desde Um Berro, Um Sussurro, é um título ótimo, até O Hospedando também é ótimo, e esse agora que é O Arte para Não Ser Vista, né? Então, eu queria que você comentasse um pouquinho no que consiste, se eu entendi corretamente, é um projeto que você e o Capacete começaram agora, recentemente, durante a pandemia mesmo, né? Sim. Primeiramente, preciso dizer que o título não é de mim. Era um comentário do artista Jarbas Lopes sobre o trabalho do artista Ducha. E o projeto é uma exposição com Ducha e com Isabelle Artuis, que é uma artista belga, e faz parte de, esperamos, uma série de exposições históricas que Capacete quer fazer, porque Capacete foi fundado no final dos anos 90, já faz mais do que 20 anos. Passaram muitos artistas brasileiros e estrangeiros, e o Helmut Batista, que fundou o Capacete, agora está fazendo esse projeto para recuperar um pouco esses artistas para o público carioca, que às vezes nunca viu o projeto final que eles desenvolveram durante a residência. E o Helmut me convidou a ser, na verdade, uma testemunha, mais do que uma co-curadora, talvez, para o seu projeto. Mas trabalhamos juntos a realizar. Eu fiz umas entrevistas com artistas que conhecem o Ducha. Ducha é um artista carioca que eu não sei se ele é pouco conhecido, mas ele em algum momento se afastou um pouco de arte, e porque ele tem uma prática mais performativa, de novo, de ações na rua, de viagens, experiências. De novo, tem esse desafio de conhecer esse trabalho, de o que podemos mostrar do trabalho dele. Às vezes não tem nada. E a exposição apresenta isso. Tem trabalhos do Ducha, tem documentação, tem relatos de pessoas que viveram experiências com ele, e também tem um trabalho da Isabel, que é uma foto grande de um palco no Parque do Flamengo, que ela quer ativar e restaurar. Isso tudo vai acontecer no futuro, porque todo o projeto foi muito impactado pela pandemia, até que a gente planejou de abrir as portas agora no final do ano, mas decidimos que não é o tempo certo para abrir uma exposição. Então, lançamos o projeto online, mas esperamos que janeiro, fevereiro, março vai realmente abrir. Ótimo. Bom. Espaço físico. Não, mas que bom. E mais uma vez aí essa ideia, enfim, essa maneira de pensar uma experiência da arte que foge a esse lugar habitual, digamos assim, já um pouco domesticado da exposição, né? Assim, então, acho que é um projeto que parece que é muito, muito bacana também, muito, muito promissor também. Vou compartilhar aqui, então, Tânia, a imagem que você escolheu. Você disse que queria falar um pouquinho sobre ela. Eu queria que você contasse um pouquinho para a gente por que você escolheu essa imagem, de onde que ela é e por que ela é importante para você. Sim. Isso é uma imagem, um still do filme da Viridiana Zurita,
O filme é chamado Televizinho. E Viridiana é uma artista que atualmente mora no interior do São Paulo, mas que eu conheci na Holanda, onde ela fez mestrado. E esse trabalho ela fez na Amazônia. E eu tive a sorte de visitar ela durante o período que ela estava produzindo o trabalho. Ela ficou na Amazônia durante 4 meses, encontrando com pessoas que moram em uma cidade específica, vou ver aqui o nome, Santa Isabel, na parte do rio chamado Tupaná. E ela morou durante esse tempo com várias pessoas que moram lá ao longo do rio, e cada noite assistiu com eles a telenovela na televisão, e o dia depois reencenou cenas que eles assistiram juntos. Então foi um tipo de apropriação desse material de telenovela que faz parte de uma cultura dominante, né? Um fenômeno específico também do Brasil. E é um trabalho muito legal, muito interessante para ver como todo mundo está também subvertindo um pouco esse gênero de telenovela. E como isso funciona nesse contexto tão diferente da Amazônia, de uma outra realidade, mas onde no mesmo tempo, quando eu fiquei lá durante 2 semanas, eu aprendi que a vida ao longo do rio às vezes também apareceu um pouco uma telenovela, no sentido que teve vários dramas entre os vizinhos, né? Claro que não é a mesma coisa, mas eu acho que é uma imagem muito legal para pensar sobre como inserir você mesmo dentro de uma outra situação, como encontrar as pessoas, como nos relacionamos com os outros, como fazemos muitas projeções sobre os outros. E acho que isso tem muito a ver com o que a gente falou sobre a meu posição aqui no Brasil. Mas, no mesmo tempo, além disso, é um trabalho muito interessante em relação de performatividade, de participação, de interagir com os outros e fazer alguma coisa juntos, que eu acho muito lindo. Ótimo, não, ótimo. Fiquei muito curioso em ver o vídeo. Fiquei procurando depois o vídeo para conseguir assistir. Encontrei o vídeo, mas depois você me arranja um link. Mas eu fiquei muito, muito curioso e achei esse estilo em si, essa imagem muito boa, né? Esse jogo também, de espelhos também, né? Ela que aparentemente olha para a câmera e ao mesmo tempo a câmera está logo colada no corpo da pena pessoa no espelho. Enfim, tem um jogo aí que ele é muito inteligente, né? E quase um jogo assim da história da pintura também, né? Assim, os espelhos, o espectador tá olhando quem, enfim. E aqui, acho que foi uma imagem muito bem pensada, assim, gostei muito dela. Tânia, para a gente terminar aqui, antes de te agradecer muito, vamos aqui para a pergunta surpresa. Então, assim, a cada, como eu te expliquei já, a cada 7 curadores eu mudo a pergunta. E você está sendo aqui a curadora número 99 que eu entrevisto. Então, estamos Meu aqui Deus. rumo ao 100. Amanhã vai ser o curador número 100. Se ele não furar comigo, claro. Então, a pergunta que eu vou te fazer é: você é a segunda pessoa a quem eu pergunto isso. É uma pergunta, enfim, toma seu tempo aí para responder também. Vamos lá. Se você pudesse
voltar no tempo, digamos assim, e se pudesse escolher qualquer momento da história e qualquer lugar do mundo também, que contexto, digamos assim, histórico-artístico, que contexto cultural você gostaria de observar mais de perto, assim, como, sei lá, como alguém ali observando, uma espécie de uma mosquinha ali, digamos, observando algum outro momento da história e da arte também. Uau! Que sonho! muito difícil. O que vem na cabeça primeiro é, acho que é provavelmente o que cada um vai dizer, mas os anos 60 no mundo era um momento super interessante de criatividade, mas também de resistência, de enfrentações, de conflitos. Gente, não sei. Eu acho que é, porque na arte era um momento muito fértil. Será incrível estar lá também fazendo as experiências com Lígia Clark, participando. Mas eu posso imaginar outros artistas também. É difícil. Não, mas tudo bem. Os anos 60, entre no mundo, é isso. Você seria... Se você fosse essa mosquinha, você estaria voando pelos diversos lugares do mundo durante os anos 60. É isso? Sim. Amanhã vou dizer outra coisa, mas sim. Tânia, queria agradecer muito pelo tempo, pela conversa. Queria dizer também que foi, enfim, bacana pesquisar mais alguns projetos que você fez e também expressar aqui minha admiração. Acho que é muito legal pensar todos os projetos que você fez recentemente, especialmente no Brasil. Eu acho que você tem uma coisa de pensar a curadoria como esse espaço de troca um para um, essa relação com o público também. Eu acho que não é uma coisa tão comum assim, acho uma coisa muito rara, e acho muito bacana também, como se deu a entender várias vezes, como esse seu interesse está tanto em nomes muito institucionalizados, né, como Ricardo Basbaum, quanto nomes também muito mais jovens, que vêm de contextos muito menos privilegiados em vários sentidos. Então, acho bacana ver como você está aí, enfim, como todos nós, nesse processo aí de, sei lá, de autoconhecimento, também de, né, assim, de eterno estranhamento e aproximação com esse lugar tão louco que é aqui. Então, queria só expressar aqui minha admiração e agradecer por essa conversa. Ah, muito obrigada, Rafael. Foi super legal. Estou feliz a fazer parte. Espero que você continue há muito tempo. Maravilha. Bom, para quem assistiu até aqui, ou para quem escutou até aqui, essa foi uma entrevista com a Tânia. Como é que eu falo o sobrenome? A Tânia Baldwin? Qual a melhor maneira? Me fala, me ensina. Pode ser, sim, Baldwin. Baldwin. Então, vamos lá. Então, para quem assistiu até aqui, vou voltar. Essa foi uma entrevista com a Tânia Baldwin, que é uma curadora que vive no Rio de Janeiro, aqui no Brasil. E a gente agradece, a escuta atenta, ou enfim, a visão atenta. E lembra que nesse canal a gente tem várias entrevistas com várias curadoras e curadores, com suas questões, memórias, dramas, frustrações, desejos. E é isso. Obrigado pela presença virtual e até uma próxima.